para as 3, é uma informação oferecida por Mercalto, de 22 a 24 de novembro, mais de 250 Mercedes-Benz a preços únicos. A dama é Camila Cabelha, por ligar na chance. Boa tarde. Rádio Renascença, 3 horas da tarde. Hora da Misericórdia. Podes ver umas nuvens que eu pus hoje na minha página, umas nuvens enroladas. Quatro fotografias aqui do Liceu, e duas aqui do Liceu e duas da parte nascente. Nascente, sim, nascente. Duas frente e duas nascente. Nuvens enroladas. Filipa, não é? Minha amiga no Facebook.